pegada da adrenalina. Aqui é Cuiabano Lima, direto de Goiânia, Goiás, da capital, do cerne do sertanejo no Brasil. Aô, Goiânia! Em nome de todos os goianos, de norte a sul, de leste a oeste, esse estado que emociona, esse estado que tem a essência da música sertaneja, o estado, a terra do rei da música sertaneja, chamado Leonardo. Chegou a hora de contar essa história, através de música, através de canções. São 38 anos de carreira, 21 álbuns gravados, 35 milhões de discos vendidos. Tem que respeitar essa história de um homem de Goianápolis, Goiás, que plantou tomate, que ao lado do irmão Leandro, falecido há 23 anos, que nos deixou no dia 23 de junho de 1998. Leandro, em nome de toda a família do Leonardo, sinta-se aqui hoje também homenageado, um goiano que lutou, que trabalhou e ao lado do seu irmão conquistou. Conquistou a carreira, conquistou corações, conquistou o Brasil. E hoje a gente conta essa história, porque Leandro e Leonardo é para sempre na mente e no coração da gente. Leonardo caminhou sozinho, de cabeça erguida, as dificuldades ele enfrentou, de cabeça erguida ele levantou, ele caminhou, porque ele tem Deus no coração, e esse público que ama a música que ele faz para toda a geração, a geração que gosta, que curte, que inventa, que se reinventa, e aparece, e a internet, e a tecnologia. Mas Leonardo é diferente. Leonardo sabe conquistar o coração da gente, no jeitão simples de falar, no jeito da piada contar, na maneira de emocionar, no sorriso verdadeiro. É Leonardo, é um guerreiro. De Goianápolis para o mundo, com vocês, Leonardo.